Fala, Narutos e Narutinhas, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui, né, pra gravar mais um vídeo de, react. E, gente, é diferente. Hoje vamos testar a potência da minha belezura. Matheus, belezura o quê? Mano, olha isso. Vamos escutar esse rap, né, Vocês estão vendo a potência? Está brabo. Eu tô brabo. Gente, pior que eu botei ela 1h da manhã. Até 4h da manhã. Nossa, mas eu já te procurei em todo lugar. Ah, não sou merda. Mas onde você tá? Como assim você não tá me vendo? Ah, não, eu tô te... Aqui ela. Gente, você viu, né? Ué! Nossa. Aqui, ó. Ai, papai. Não vou aguentar não. Não, falar a verdade, não vou aguentar não, velho. Vou mandar aqui no vídeo, mas eu vou ter que gravar esse vídeo, né? Assim, já é alta. Olha aí, Ucha. Olha. Quem já assistiu It a Coisa 2, levanta, se inscreve aí, por favor, né? Quero ver que se vocês assistiram. E quem assistiu o primeiro, leva aí, né? Quantos vocês já assistiram? Eu já assisti só o primeiro, mas eu quero assistir o 2. Pennywise. No fundo do poço lá. Mano, na escuridão do esgoto eu conheço um lugar. Muito obrigado, Deus. Sejam bem-vindos a Derry, onde desaparecer é normal. A taxa é 6 vezes maior que a média nacional. Pra onde que eles vão? Será que são mortos sem dó? E isso com os adultos, com as crianças é muito pior. Lembrando, esse rap é de terror. Se vocês nunca assistiram, não assistem, tá? Uns acreditam que essa coisa mata criancinhas. Quantos sabem que essa coisa sou eu? Eu sou Pennywise, um palhaço dançarino. Venha conhecer meu. Eu já assisti esse filme, é muito bom. Eu recomendo assistir quem gosta de filme de terror. Eu gosto só de filme de terror, gente. 27 anos, em 27 anos, essa cidade toda entende o que é matança. Aqui nós flutuamos, todos flutuamos. Eu estou de volta, protejam suas crianças na escuridão. Não sei se vocês estão conseguindo, né, ouvir, mas se vocês leram, né? Com certeza vocês estão ouvindo, né? Vem flutuar. Saiba que eu gosto quando eu vejo esse desespero. O bebê toca bem. Quero sentir o gosto do seu. Isso não é nem a potência. Eu não posso botar na potência porque ela é alta pra caramba. Mas é sério. Vocês não estão ligados. Qual foi o problema? Billy não tá conseguindo falar. Essa é uma consequência que o terror pode causar. Eu não sou real pra você, não passo de ilusão. Eu era bem real quando comi o braço do seu irmão. Tão pequeno, mano, muito top. A caixa tocando. Pela sua ajuda. Seu nome foi a última coisa que disse o George. Antes que eu puxasse ele pra morte, eu farei com que você viva seus piores Nossa. pesadelos. Como ver quem ama. Eu acho esse filme tem uma parte dessa. Essa parte também é muito. Essa aí. Posso, essa aí é o Godinho, Com você, o Arsen. Nossa. Cabelos de fogo no braço. Achei massa essa parte, viu, gente? Não vou dar spoiler, né? Mas não é no It a Coisa 2. Capítulo 2, quer dizer. Pesadelo desse hemisfério. Farei essa cidade um grande cemitério. Crianças flutuando são o meu império. Já tem 4 minutos, eu acho, né? Não, 3. Eu conheço um lugar onde as crianças vêm flutuar. Saiba que eu gosto quando eu vejo esse desespero nos seus olhares. Quero sentir o gosto do seu medo. Pennywise, Pennywise.
Acho mais... Aham. 7 minutos. Se achasse um bicho aí no esgoto, o que eu faria? Eu gritaria de Se medo. inscreve aí. Mas, gente... Ah, essa parte... Olha essa parte aí, gente. Vocês vão ver. Escuridão do esgoto, eu conheço um lugar onde as crianças vêm flutuar. Saiba que eu gosto quando eu vejo esse desespero nos seus olhares. Quero sentir o gosto do seu medo. Pennywise, Pennywise. Uma coisa. O It, ele se alimenta de crianças. Mas também ele se alimenta de medo, gente. Tipo, se você não tiver medo dele, tenho certeza que ele, tipo, ele... Não sei, ele não vai te achar delicioso e não vai comer tu. Entendeu? É tipo isso. Ai, a comida não tá deliciosa. Pois é tipo isso que ele faz fazer. Ele deixa pra você ver. Mas também... Gente, olha aqui. Olha esse vídeo aqui. Esse vídeo que eu tava falando aqui pra vocês, ó. E, gente, eu vou dar aqui um salve para 2 pessoas que comentaram. Aline Pereira comentou: que canal mais top. Você vai longe ainda. Desejo muita sorte para você também. Sou youtuber. Então, gente, se inscreve aí nesse canal aí, ó. Aline Pereira, né? Também vou dar aqui um salve pro Marcelo Rodrigues, que, né, também comentou aí no vídeo. Comenta que eu vou dar salve, gente. Quem comentar aí vai aparecer aqui, eu vou ver e não sei o que. Tipo, novo inscrito, Herbert Costa. Vou dar um salve aí pro Herbert Costa. Novo inscrito, Pedro Henrique. Pedro Henrique, né? Alguém marcou seu comentário. Salve pra quem marcou o comentário aí, né, gente? Esse aqui, ó, o canal do meu amigo, gente. Esse aqui. E, gente, muito obrigado. Novo inscrito, Herbert Costa. Novo inscrito. Pois é, gente. Esses 4 aí que ganharam o salve são os que são mitinhos. Então, gente, deixa o seu like, comenta. E muito obrigado, gente, por vocês. Muito top. Ele falou topo. Não sei por que topo, mas topo. Topo? Eu falei alguma coisa nesse vídeo? Eu vou ver aqui, gente, né? Mas, gente, se inscreve no canal, compartilha o vídeo aí. E passa no canal aí da descrição do meu. Não, descrição não. É só vir aqui, gente. Escrever assim, ó. Escrever... Aqui, ó, gente. Passa no meu canal aqui no meu amigo, né? Que ele quer muito chegar. Mano, olha isso. Oi, Eu me chamo Rian. E eu estou aqui porque eu sou um novo youtuber. Olha eu aqui, vou gravar gente. vídeos pra vocês, meus Ele tá com 4 inscritos. Então, assiste meu Mas, canal. vamos ajudar ele aí a chegar na minha meta, que é 30 e a dele também é 30. Então, tamo junto, gente. Deus abençoe todo mundo. Espero que vocês gostou desse vídeo. Se você gostou, muito obrigado. E, gente, tchau. Adoro vocês.